Olá pessoal, e mais uma vez estamos aqui em Alta Floresta, no Mato Grosso, onde desenvolvemos um trabalho junto à equipe de pinturas e toda a equipe de colaboradores da Floresta Tintas. É a MASA presente em todo o território nacional e obviamente o Mato Grosso e Alta Floresta não poderia ficar de fora. MASA é paixão por qualidade. É ou não é, pessoal?